tranquilo. Baixinho, viu? Esse não, rapaz! O outro! É o outro que tá correndo, Luiz! Tá preso por aqui, cadê a mercadoria? O outro, rapaz! O outro, cara! Tá saindo, cara, pô! Pode levar isso aqui? O que tá acontecendo? Esse não, é o outro! Mercadoria, cadê a mercadoria? O outro! Ô, Luiz, o outro! Eu não gostaria de...